Do ponto de vista do Brasil, o que couber ao legislativo fazer é fundamental que o faça logo. Nós precisamos criar saídas para o país, nós precisamos refazer o caminho da economia real, facilitar de todas as maneiras. Eu acho que o que precisar ser feito tem que ser feito rapidamente. Eu acho que o orçamento, quanto mais real, melhor. Eu acho que a confiança que o brasileiro quer é exatamente essa, é saber o que está acontecendo do ponto de vista do orçamento, o que acontecerá com relação à previsão de receita, de despesa. Quanto mais real, quanto mais verdadeiro for, melhor. Eu acho que o Congresso Nacional, nesse debate, nessa discussão, vai também, de todas as maneiras, dar contribuições, oferecer saídas, sugestões, caminhos, é o nosso papel.